Fala aí, meus queridos, como é que vocês estão? Tranquilidade? Sejam bem-vindos. Estamos começando mais um patrulhamento com a Polícia Militar de Minas Gerais. Essa semana tem muita coisa nova aqui no canal, hein? Primeiramente, agradecer ao Vigília aí. Muito obrigado, Vigília, por estar trazendo sempre um áudio de qualidade pro canal. Só tenho a agradecer a parceria com o Vigílio. O cara é fantástico, rapaziada. Se você quiser comprar mods pro seu modo história, pro seu servidor de 5M, é só entrar no meu Discord e procurar o Virgílio. E caso você queira um batalhão como esse que a gente tá aqui hoje, ó, batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais, só procurar o Benvenuti, tá lá no meu Discord também. Tá? A gente só trabalha com gente de verdade, com gente massa. Isso aqui é as salinhas, ó, do batalhão. Não tem a sala aqui não, ah, não tem vidro aqui, né? Eu queria mostrar pra vocês. Vamos lá, vocês vão ver daqui, ó. Esse aqui é o aparato que a gente vai trabalhar essa semana. Vou dar spoiler não, vamos lá ver. Eu estive aqui na máquina de café bebendo um cafezinho. Caixa eletrônica pra gente poder sacar o pagamento. Guerreiro aqui, ó. Salinha. O que tem aqui? Que é o vestuário da galera trocar de roupa. Não vamos entrar aí não. Estamos saindo aqui do batalhão. Quem for de Minas Gerais, já comenta aí o que que vocês estão achando do vídeo, hein? Quero ver os comentários das viaturas. Essa salinha aqui, ó, é onde fica as coisas apreendidas. Tem armamento. Quem já é inscrito do canal com certeza já viu esse batalhão aqui nos vídeos. Batalhão que eu ganhei de presente do Benvenuti. Que é a salinha de armas, onde a gente pega o nosso armamento para poder começar o turno, ó. Estamos de Glock. Vamos lá, vou mostrar lá fora para vocês. Esse aqui é o nosso batalhão, Polícia Militar de Minas Gerais, 27º Batalhão. Aqui é a guarita, ó. Tem, esse aqui é o fardamento que a gente vai trabalhar com o pessoal da Rádio Patrulha, tá? Então os estiva anotando ali as coisas ali que vai sair, ó, a quilometragem da viatura. Que tem a guarita pra vigiar aqui, ó. Vamos lá, deixa eu tirar aqui. Do lado direito vai vendo, tem uma favela gigantesca ali do lado do batalhão. Será que vai dar bom? A gente vai descobrir isso aí durante a semana, vamos ver. Então vamos lá, ó. Seguinte, o vídeo de hoje eu só vou mostrar para vocês as viaturas que tem de rádio patrulha e rodoviária. Tem Rotan, tem o GAT, não quero dar spoiler, mas cara, tem muita viatura nova, tem blindado, tem um caveirão novo pra gente trabalhar aí, então já tô dando spoiler aí que vai rolar. Não perde, tá? Essa aqui, ó, Renan Duster. É isso? Se eu tiver errado, vocês me corrigem. Essa aqui é a Renan Duster. Quem for de Minas Gerais, já aproveita e comenta. Se tá parecida a textura, se a viatura tá parecida, se tá legal, se ficou bonita. Todas as viaturas 2022 o modelo, tá? Essa aqui é a Renault que a gente vai trabalhar, ó. Velocímetro, tudo funcionando, painel. Chique a viatura, mano. Renault Duster. Essa aqui, Palio e o Candy, mano. Eu tava muito. Eu acho que o nome é esse. Se eu tiver errado, vocês comentam também aí o nome dessa VTR. Mas eu acho que é Palio e o Candy. E o Candy que fala seu nome, né? Olha isso, com as rodinhas pretas, tá linda a VTR, mano. Linda, linda, linda. Viaturas de rádio patrulha. Então a gente tem Renault Duster, essa Palio. A gente tem aqui a nossa linda e maravilhosa Trailblazer. Essa aqui é a Trailblazer? A Trailblazer, ó. Todos os modelos 2022 atualizados, hein? Quem for de Minas já compartilha pra geral. Mostra pros policiais aí de Minas Gerais, compartilha no Facebook, no Instagram, ó. Olha essa Trailblazer, mano. Olha isso aqui na frente, cara. Eu adoro isso aqui pra poder dar totozinho, batendo os carros que tá dando fuga. Roda preta, padrão old bob. Rodinha tudo preta, ó. Polícia Militar, 181, telefone. Aquele ali não sei de onde que é. Precisou só ligar no 190 que a gente tá aí. Olha por dentro como é que tá, vai vendo. Ó, radinho, o armamento ali atrás, ó. Ó, rádio comunicador, tudo funcionando, velocímetro, as armas ali, no, ali atrás, ó, pro pessoal poder tá pegando os estive. Essa aqui é a Trailblazer, né? Chique demais, irmão. Braba. Essa aqui, eu nunca tinha patrulhado com essa VTR aqui no canal, ainda é a primeira vez. Lembrando que todos os meus mods são originais, que a gente não troca textura, a gente não adultera viatura igual muitas pessoas fazem aí, né? Vai lá, pega a viatura, troca a textura, que é só mod de qualidade. Respeita o criador de mod.
A gente não mexe em viatura de ninguém aqui, ó. Todas as viaturas padrão do Virgílio. Essa aqui é nova, S10 2022, ó. 19ª companhia, independente, eu acho que é isso, né? Também, ó, toda arrumadinha por dentro, ó. Se liga. Ó. Celularzinho ali. Rádiozinho do Copom, pra gente poder chamar. O armamento tá aqui, ó. O armamento tá ali. Quatro Steve. Lembrando, aproveitar e falar pra vocês. Muita gente fala nos vídeos: ô Bob, por que que você não coloca o malandro no porta-malas? É o seguinte, pessoal, o GTA hoje ele só comporta quatro pessoas nessas viaturas. Ou seja, quando a gente coloca um quarto preso, prendo a pessoa no GTA, só explicando pra vocês, às vezes a gente prende uma pessoa. Se eu for colocar a pessoa na viatura, só pode estar patrulhando eu mais três, eu mais dois Papa Mike. Eu e mais dois. Porque a gente vai colocar o bandido somando comigo, vai dar quatro. As viaturas não tem como colocar cinco pessoas. Não no LSPD, no modo história. No 5M tem como. Mas no modo história ainda não tem. Então só tem como colocar quatro aqui ou três aqui na frente, certo? Dois na frente, um no banco de trás. E o ladrão vai aqui atrás, que é o quarto. Então não tem como eu colocar um policial, só explicando para muitas pessoas que perguntam direto nos vídeos, tá? Então essa aqui é a S10 2022. Essa aqui é a XT 660. A gente vai patrulhar com essa XT, ó, braba demais. Vamos dar trabalho pros marginais essa semana com as viaturas de Minas Gerais, hein? Ó, XT Zona 660, tudo funcionando. Giroflex tá lindo, o Virgílio tá com brabo. Todos os modos de viaturas feitos pelo Virgílio, tá? Aqui a gente tem aqui, ó, a S10, né, com essa cabine aqui atrás estendida aqui, ó. Essa aqui é a da Polícia Rodoviária de Minas Gerais, Polícia Rodoviária. A gente vai estar fazendo algumas abordagens, alguns patrulhamentos na rodovia. E a gente vai trabalhar com a Renan Duster também. Tem rodoviária que eu vi, o Virgílio fez também. Tá aí a Renan Duster rodoviária. Fechou? Lembrando que com essas viaturas a gente vai estar trabalhando com esse fardamento. Fardas feitas pelo Mr. Cobrax, tá? Fardamento Mr. Cobrax. A gente vai patrulhar com esse fardamento. Tem um fardamento feminino. Com rádio patrulha a gente vai fazer com esse fardamento, beleza? E a gente tem o nosso helicóptero aqui também, ó, que vai ajudar demais. Na QRU, todo mundo sabe que eu adoro trabalhar com helicóptero. Ele ajuda muito na perseguição. Fica muito difícil pro malandro dar fuga. Então a gente vai trabalhar com esse helicóptero da Polícia Militar aí de Minas Gerais. Fechou? Se você puder, comenta nesse vídeo como que é o nome que chama o helicóptero aí de Minas Gerais. Como que é o nome do L? Como é que é chamado o helicóptero em Minas? Fechou? Se puder, deixa no comentário como é que chama. E se você é de Minas, comenta aí qual cidade que você é de Minas Gerais, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o vídeo de hoje. Tem mais um vídeo saindo agora, se eu não me engano, às 13 horas, 1 hora da tarde. E às 18 eu vou trazer um patrulhamento noturno. O primeiro vídeo já vai ser um patrulhamento noturno com essa viatura aqui da Polícia de Minas Gerais. Fechou? Muito obrigado, valeu, fui!